fiz um museu lá em Niterói. E a pessoa me pergunta, mas por que você fez aquele museu suspenso? E é tão fácil explicar. Eu cheguei lá com o prefeito. Ele queria o museu. Eu vi o terreno, vi o mar de frente, vi as montanhas do rio. Um ambiente fantástico eu tinha de preservar. Então eu subi com o prédio. Eu diria que o MAC, agora com essa revitalização, finalmente vai ter o projeto de iluminação que o MAC merece. Um projeto original que a gente descobriu quando a gente teve essa ideia de fazer iluminação, de que tinha um projeto do Peter Gasper, que era a única pessoa autorizada pelo Niemeyer a fazer o projeto, de que ele ainda não tinha sido concebido, né, como um todo, até por restrição de verba. Aí a gente viu que não, então vamos fazer o projeto por completo, né, como o Peter idealizou, junto com Oscar Niemeyer. Toda a obra do Oscar é uma obra especial, porque como ele não repete, ele não usa materiais, ele não usa formas quadradas, formas que existem no comércio, né? Toda a obra dele é uma obra de autor, é um desenho dele. Eu acho que a arquitetura, ela tem que ser diferente. Eu sempre digo, quem vai a Brasília pode gostar ou não dos palácios, mas não pode dizer que viu antes coisa parecida. Pode ter visto melhor, mas parecida não viu, porque a gente faz uma arquitetura diferente. Mas o que a nossa procura na arquitetura é a surpresa, é o espanto. Né? Qualquer obra de arte deve provocar isso. É emoção, é uma coisa nova que nunca viu. De modo que é nesse sentido que a gente trabalha. Então é um desafio a iluminação não destruir isso, porque iluminar por iluminar, só para que você possa ver o monumento à noite, é relativamente fácil. Até o computador faz isso. Agora, realmente entender e transmitir para as pessoas à noite a intenção arquitetônica, o desejo, o sonho do Oscar, a arte do Oscar, tem que ter mais cuidado. A iluminação não é apenas colocar refletores, é realmente uma poesia, né? Nós vamos ter luminárias próprias, que são essas esferas grandes, esferas imantadas, que vão ficar fixadas no trilho existente. O ímã, ele faz exatamente isso, quer dizer, ao invés de ter um dispositivo, uma garrinha, um bracinho, a luminária não tem, ela prende aqui e pronto, a luminária já está fixada. Esse projeto da Ampla, de aprovar um projeto do Peter Gasper, de reformular os espaços, né, de iluminação dentro de uma obra de arte, para mim é muito importante, até porque uma tendência muito fácil seria o empresário apenas querer iluminar o lado de fora, que já daria a projeção dele. O que é importante aqui é que está havendo uma reformulação da iluminação interna do museu. Por mais que você priorize a cultura, existem questões emergenciais da área da saúde, da área habitacional,
da área da infraestrutura de uma cidade que acabam fazendo, às vezes, a cultura sofrer. Uma das formas que você encontra hoje é a responsabilidade social das empresas. São as parcerias com as empresas privadas. A iniciativa de patrocinar a revitalização da iluminação do MAC partiu mesmo da Ampla. Por quê? É uma empresa que está preocupada em colaborar com o desenvolvimento das comunidades da sua área de atuação. Para nós é um grande prazer estar junto com a Ampla financiando esse projeto Iluminação do MAC. Não só por ser uma obra de Oscar Niemeyer, não só por ter um gênio da iluminação artística com Peter Gasper, mas fundamentalmente por estar dando uma contribuição à cultura do nosso estado, à cultura de Niterói, e um monumento, tal qual outros monumentos que nós já fizemos a iluminação do estado, vai se tornar uma referência para Niterói, mas para todos aqueles que cruzam a Baía de Guanabara. Eu acho que do momento que as luzes se acenderem, a cidade vai estar revelada. E a cidade vai poder olhar o MAC de uma outra forma, de uma forma mais amiga, mais cúmplice, entendendo que as luzes do MAC estão para serem compartilhadas com toda a cidade de Niterói. Esse projeto do Peter Gasper vai transformar, pelo por vezes assim, um museu num farol mesmo, ele vai ficar um farol. Sendo a arquitetura a melodia, a luz pode ser chamada de harmonia, né? As duas coisas andam juntas. Para nós, quando iluminamos algo, damos nova vida, porque algo não iluminado como se não existisse. E participar na iluminação deste projeto é um motivo de alegria, de orgulho. O orgulho de poder estar contribuindo para a Ampla ter a sua assinatura escrita na sua região. Este equipamento cultural, arquitetônico, se tornou o maior símbolo da cidade. É através dele que Niterói é conhecida internacionalmente. Parabéns à Ampla de estar chegando junto, trazendo luz, 10 anos luz. Muito obrigado, acho que a todos vocês. Pessoalmente, para mim, eu imagino no futuro os meus filhos informando aos meus netos que o pai deles participou, tem um pedacinho, tem um tijolinho do pai dele ali na obra da iluminação do MAC. O caminho Niemeyer vai se configurar como um projeto que é desdobramento deste nosso MAC, deste nosso Museu de Arte Contemporânea, fazendo com que Niterói passe a ser uma cidade com alto grau de atratividade turística e um espaço cultural da melhor qualidade. A arquitetura não é o principal é a vida. A gente tem que trabalhar para fazer ela mais justa.